Esse é o Matheus, ele está hoje na quinta-feira da Libertação aqui na IPTM de Madureira. Passando no corredor, simplesmente, você, né, e o pastor Leonardo Salles ali de mãos dadas, você começa a falar em línguas e você começa a profetizar na vida e para o pastor Leonardo Salles ali, os profetas se inverteram naquele momento. E através da sua profecia, o pastor Leonardo Salles também revela para uma outra mulher e o mistério acontece fortemente. A gente vê Deus na sua vida, Matheus. Como é o Matheus cristão, filho de Deus, homem de Deus, que está aqui com a gente hoje? Graças e paz, povo de Deus, eu sou o pregador Matheus, né, obreiro. E tipo, da mesma forma que o pastor Leonardo veio até mim, foi um sonho que eu te sonhei umas 3 vezes, com o pastor Leonardo sendo usado dessa maneira, certinho, até mim. E essa moça que ele revelou é a minha amiga, que veio comigo. Ou seja, os sonhos que você teve ontem se concretizou hoje durante a revelação que ele falou com você, foi isso? Foi isso mesmo, se cumpriu. Tudo aquilo que Deus, ele mostra pra gente em sonho, no tempo certo se cumpre. Então não desista de sonhar, não desista da tua promessa, que no tempo certo, ô glória, vai acontecer. Matheus, você tava no óleo ali, naquele momento ainda tá. Como é que é a sua vida com Deus, sua intimidade, sua busca? Então, eu sou TikToker, gravo conteúdo cristão para diversas pessoas. E também, tipo, prego em diversas igrejas nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro. E tenho ministrado pela misericórdia desde os 11 anos. Hoje eu tenho 22 anos, ministro desde pequeno, desde criança. Deixa aí seus contatos, suas redes, para quem está assistindo você, né? Poder te seguir, te acompanhar também. Sim, sim. Gente, o meu TikTok, me siga lá, @ Matheus _ Andrade _ oficial. Matheus, o que você sentiu naquele momento? Você imaginava, você tinha certeza, né? Através do sonho. Mas na hora que o pastor Leonardo Salles pega na sua mão, o que você sentiu no seu corpo, no seu espírito? Na hora eu só vi um anjo, muito branco, com a luz muito forte sobre mim. Aí na hora eu senti a presença de Deus muito forte, uma coisa inexplicável. Porque ele é um homem de Deus. E tipo, eu tava orando já um tempo pra vir aqui, era uma batalha pra vir aqui. E hoje, Deus separou esse dia, essa noite, pra falar comigo. Quem está te assistindo, jovens, adolescentes, que não tem fé em Jesus, não frequenta uma igreja, para sua geração, se deixa um convite sobre fé, sobre Jesus. Não temas, porque Deus, ele é contigo aí. Não abandona o teu barco, não. Volta a remar, volta pro teu barco, porque Deus tem um propósito contigo. Você mesmo que está assistindo, Deus tem um propósito contigo e um milagre. Alá, Bassuri, Andarábia. A promessa vai se cumprir, tu crê? Então, levanta e anda, que a promessa vai se cumprir na tua vida, em nome de Jesus. Que honra ter você aqui. Que seja o primeiro de muitos. Sinta-se amado e família IPTM. Tá bom? Dessa mensagem.